banda die saki hopi hende no sa ti un kandidat di ambtenaren i personan kuta autri ba kontrakt ka waru perjudika ambtenaren shete ambtenar ka waru manda kas durante hente ara investigasyon aki 3 pa 4 anya na kas cobrando 100% di ran salario na kas e cammino con nessun di amtenare qui da forma parte di investigazione qui, ma tampoco fuori di caso qui, fuori di un sospettoso di caso. Tindi non qui, ainda sta in casa, però qui, ora qui sta buscando un cammino per rincanare, altro non qui durante anni non bevordering, altro non qui ha una vasta anstelling, l'ansbesluit di governatore firma qui non abbia vasto come amtenare, però pica sta è hecho, come in vari, qui sta avuto un contratto, guardando per ora nombrare del Departamento di Governo, che ora quita dor di caso qui, e il risultato qui, nessun di non nota nessun sospettoso ni nada. Chi che sta? Un headhunt. A correr atrás de gente, a fazer um fishing expedition, a acusar tur gente. Ministério Público adentra em tur departamento que está aqui embaixo de mim, não investigar em Selimar de Arriba até embaixo, não investigar em DOE, não investigar em DEP, não investigar tur caminho que não pôr a coba, não investigar e não há nada a fazer, simplesmente alguma acusação com a hora que não é, é testigo, não conseguir escutar, para nós, naturalmente, também vira determinante, passou para promediar. Segundo me come pocorda, portanto, meu abogado para confirmar isso aqui da história. Todo caso, come pocorda durante os últimos 30, 40 anos aqui, caminha com um juiz a baile de acordo e dentro de pouco, outro luna na Juni, nós vamos escutar como testigo de corte, diante de um juiz comissário, membro de RSTI, membro de Holanda, a ganha, dentro do caso aqui, que traz rapporto falso, que traz. Processo verbal completamente falso de caso aqui. Também escuta membro de BCI, de Corpo Policial de Aruba, que também atrai reporte falso. E onde me disse falso, está passando para outra cena fácil para não, a base de todos os recursos, para não poder controlar de 24 horas, com o que não poderia papel, está totalmente fácil, falso. Mesma coisa, tem caso aqui, também escuta também, membro de Lance Recherche, com a segunda Corpo Policial de Aruba, para trazer o reporte falso aqui. E para nós, naturalmente, isso aqui, para mim, é muito importante, mas mostra bem hecho, que não importa assim, que o Ministério Público está querendo, para trazer para quem está, pouco dia, de um weekend aqui, matou para diretor de departamento, que está na casa, que está perseguindo para 5, 6, 7 anos, não está na casa cobrando 100% de placa de Pueblo, certo momento me deu como se apunta, quanto placa? Estou pensando que não é de ex-diretor de imigração, empregado de imigração, tudo ganhando em caso, tudo está cobrando no salário, tudo entra, mesmo coisa que tem caso de Flamengo, tudo entra, cobra na placa, o povo está paga e o Ministério Público está sali, absorvi, não está correndo no caminho, não está correndo na maleta, não está bairrulando, não está seguindo a vida normal, mas ter bem consequência para esse não que está acto de mala fé e está acto malo. E pensei, me está bem corte, e pensei, não sabia, para três instâncias, não aqui, forma parte de interrogação que está bem começando. Quero meu abogado, papá, não tem que mais de parte aí. E finalmente, roupa importante, Aue, me quer fazer um anúncio de uma exigência de minha parte, Madonna, instrução na abogado Fito Carlo, que me está bem pleita até na final, desde Aue, me está começando a cruzada, que me quer para tur. Caso não de Flamengo de corte, o ordo transmitir do de prensa em vivo, isso não qualquer transmitir em vivo, para por informar a comunidade de Aruba, aribe bagabunderia, aribe porqueria, aribe fissedat que toma lugar de Ministério Público de caso aqui.